E oi pessoal, aqui é o Lucas que me traz mais um vídeo aqui do canal, aqui de Among Us, aqui do canal. E daí, nós tá fazendo um desafio aqui de pra ficar quieto, não é pra falar nada, tá? Então, bora. Eu vou esperar aqui, ó. Então, bora estar team. Eu sou impostor. Cara, eu sou impostor. Meu Deus. Eu vou ficar quieto porque eu sou um impostor. E ó, acho Arthur viu eu. Acho Arthur viu eu. Que acho Arthur viu eu. Desculpa. Não, é eu. Eu não posso desistir. Vocês podem fazer mais outros desafios para mim. Outros escolhem aí desafio, tá? Então, ó, eu vou votar aqui. Eu vou votar no Arthur. Ele tá me acusando. E eu vou se embora. Eu sou um impostor e eu vou se embora. Que coisa séria. Eu matei só um e ainda sou impostor. Não dá. Fui impostor. Não dá. Morri. Eu não posso. Oh, eu posso ratear ele, sim. Posso te ratear, né? Eu sou impostor e eu posso ratear. Eu sou silêncio. Eu não falei nada. Eu vou ficar lá me coisando. Eu sou um fantasminha. Amor? Fecha aqui, fecha aqui, fecha aqui. Fecha aqui, fecha aqui, fecha aqui. Pera, deixa eu ratear com elétrica. Ratei com a elétrica. Ainda não tá fechada. Ih, junto. Cadê o nosso impostor? Ó. É o roxo. Vamos ver quem é. Nem fiz nada. Roxo. Ah, não. Já perdemos. O cara disse é roxo. Verde. Tá. Nós não podemos perder esse jogo. Nós vamos ganhar, né? Cara, os caras tá fazendo teste aqui muito rápido. É o... Não tem jeito. Nós vamos perder, acho. O cara tá dizendo roxo. Todo mundo tá acreditando. Vamos ver. Prova não é roxo. Vai. Bota mais gente pra nós ganhar. Perdemos. Nem me voltou. Perdemos. Perdemos. Vocês gostaram desse vídeo? Então deixa o teu like, se inscreve no canal e aperta o sininho para ver as novidades. E também, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Então falou. Uhul. Vocês querem mais temas? Então fala aí um tema aí pra mim gravar aí um Among Us, tá? Falou!